aqui com o professor Mário Jorge. Bom dia, professor. Bom dia, seja bem-vindo ao nosso Bom Demais. E a gente está sempre trazendo informação para você, né? E esse ano, o Exame Nacional do Ensino Médio vai ocorrer nos dias 3 a 10 de novembro. E até a última atualização do balanço parcial aí, 5 milhões de estudantes estiveram aí já com a inscrição confirmada para o Enem de 2024. Hoje a gente recebe o professor Mário Jorge para trazer e falar com a gente sobre algumas atualizações, novidades, alguma coisa aí que venha mudando. E já vou com essa pergunta. Mudanças aí para o Enem de 2024, professor, para a gente já estar atualizando aí os nossos alunos? Bom dia a todos. Em primeiro lugar, é um momento importante, né? Trazer informações, últimas dicas, esse período agora que os alunos estão encerrando toda a programação, iniciando a fase de revisões, né? Então, mudanças na estrutura da prova, não. Continuam 2 dias de prova, esse ano dia 3 de novembro, 10 de novembro, primeiro e segundo dia, respectivamente, 90 questões no primeiro dia, mais a redação, no segundo dia, 90 questões. Primeiro dia, linguagens e humanas, e no segundo dia, natureza e matemática. Mas mudanças estruturais, ainda não. Ainda não, né? Os alunos vêm sempre se preparando durante todo o ano, né? Com essa preparação específica também para o Enem. Como tem aquela dica, como que o aluno deve começar a sua preparação? Eu acho que é uma das maiores dificuldades, né, dos alunos é saber, meu Deus, como que eu vou começar aqui a me organizar? Como é que eu vou começar a fazer meu plano de estudo? Ou como é, por onde eu estudo? Começo por geografia? Começo por matemática? Começo por português? Como que a gente dá essa dica para esse pessoal, professor? Bom, o Enem é o principal concurso para o teresinense, para o piauiense, né, de ingresso nas universidades, tanto aqui em Teresina como fora da cidade, fora do estado, por todo o país. Então, é importante que o aluno estabeleça, sim, uma rotina de estudos, né, dando uma atenção, inclusive, para os conteúdos que eles têm mais dificuldades, procurar matricular-se em cursinhos. É importante? Com certeza, com certeza, porque a orientação é necessária. Né? Pode ver que qualquer concurso público, todo mundo costuma ir a um cursinho, ter aulas, responder questões, né? Entender como é que todo o processo ocorre, porque o Enem, ele tem suas características, ele é um concurso bem específico, tá bom? Desde você compreender as matrizes, os eixos de aprendizagem, competências, habilidades, então a prova, ela tem um caminho a ser seguido. Então, essas estratégias são passadas para o aluno no dia a dia, em sala de aula. Nesse momento, por exemplo, os alunos devem focar na resolução de questões. Por quê? Porque estamos na reta final. Menos de 60 dias para a prova, né? Então agora é hora só de responder questões. A partir do momento que o aluno responde muitas questões, ele cria um banco de questões na cabeça dele. Olha, então para ele fica mais fácil, na hora que ele pegar a prova, que ele lê a questão, ele tem aquela sensação, opa, eu já fiz essa questão. E aí, a partir daí, ele tem mais facilidade para respondê-las no dia da prova. Questões essas de concursos passados, de Enems passados, professor? Sim, com certeza. Os alunos de Teresina, eles são conhecidos por ter um desempenho... Muito, né, elevado. Muito elevado. Então, assim... O pessoal tem medo, né? Exatamente. Então, aluno de terceira série pré, nesse momento, eles já responderam as questões de Enem dos anos anteriores. Né? Então, esse momento, nós temos para os alunos responder questões mais recentes, questões de outras bancas que estão, cada dia que passa, com um alinhamento maior com a estrutura da questão do Enem. O aluno sabe que a prova do Enem, a questão, o item, né, o certo é chamar de item, ele tem partes. Primeira parte é o texto estímulo, a segunda parte é o comando da questão e a terceira parte são as alternativas com o gabarito. Então, olha o só. Aluno, né, para facilitar talvez, é o aluno olhar primeiro o comando da questão. O que que aquela questão quer? Porque já dá um norte para ele no texto, estímulo, procurar a resposta. E aí, posteriormente, acertar e seguir para o abraço. Eu já ia até perguntar, já pego um gancho aqui para perguntar a respeito da redação, de Sim. interpretação dos textos, né? Se tem alguma técnica, como você acabou de pontuar aqui, essa Não. técnica de ler pontualmente, o estímulo é? Como é? O corpo? O comando da questão. Na redação também, teria uma técnica para a gente estar compartilhando? Ou realmente é de cada aluno ou de se sentir mais confortável? Olha, alguns colegas, né, às vezes até dizem, não, Mário, não fala isso. Eu particularmente prefiro, eu gosto quando um professor não acerta o tema da redação. Eita! Por quê? Porque, assim,
Hoje, os cursinhos, né, oferecem aulas, professores de uma qualidade absurda, né, que vão ensinando o aluno a estruturar a melhor redação possível. A redação nota mil. Uhum. É tão tal que foram várias notas mil. Várias, e a gente fica bem orgulhoso com isso. Exatamente. Então, assim, eu prefiro até que não acertem, mas se o aluno estiver preparado, né, se ele souber os caminhos que ele deve traçar, a própria estrutura da redação, fazer um comentário inicial, apresentar lados positivos do tema proposto, os lados negativos, as responsabilidades e a solução, ele vai com certeza ter um excelente desempenho na redação. Porque se o professor acerta, todo mundo que trabalhou com aquele professor vai ter uma nota lá em cima e acaba equilibrando, né? Então eu prefiro que o aluno esteja bem preparado para fazer uma boa redação. No momento da prova, o aluno tem que entender o seguinte: a prova ela é composta de 90 itens, com questões fáceis, médias e difíceis, nível 1, 2 e 3. Então, 50% das questões são nível 1, em torno aí de 25% médio e 25% difíceis. Então, o aluno ele tem que conseguir identificar as questões mais fáceis, porque existe o TRI, a teoria de resposta ao item, que é o que dá a nota final. Então, você vai para as mais fáceis, depois vai para as mais difíceis. Isso, médio e difícil. Médio e assim, difícil. Imagina só, são 45 questões de matemática. Se o aluno fizer da primeira à última questão em sequência, ele vai levar um tempo e ele vai ter um desempenho. Se ele fizer da 45 à primeira, ou seja, da última para a primeira, ele vai ter outro tempo de resolução e outro desempenho. Então, a indicação para o aluno é, responda as questões mais simples. Porque olha aí, primeiro gente, você anota as dicas. Você ganha confiança, né? Você ganha, porque você vai, ih, tô acertando, tá dando certo, bora pra frente. E aí as questões mais difíceis você deixa para responder depois, porque são as mais difíceis, né? E aí se der, deu. Se não der, mas pelo menos as fáceis e as médias estão concluídas. Uhum. E aí um ponto importante. O aluno que acerta as fáceis e as médias, ele vai ter um TRI, ou seja, um resultado final maior do que o aluno que acerta fáceis e difíceis. Porque olha essa equação é justamente para que consiga dar privilégio para o aluno que tem um conhecimento construído e não chutou. E aí você, ele tem mais chances de ter êxito, com certeza, né, professor? E uma prova e uma aprovação aí junto ao Enem. Com certeza. Né? Bom, gente, tá aí dicas maravilhosas junto com o professor Mário Jorge. Inclusive, quero compartilhar o Instagram do professor aí. Você tá sempre dando dicas no Instagram, professor, também? Sim. Sempre compartilhando? A gente vai, com certeza. E aí, a gente quer saber, pergunta aqui de telespectador também. Se é importante e interessante os alunos participarem daqueles aulões que tem para vários alunos, com, sim, vários professores. São as revisões. As revisões, finais. Pronto, as revisões finais. Olha, é o seguinte, eu acho importante sim, por quê? Por conta da atmosfera, né? A atmosfera da revisão, os professores eles chegam para fechar aquele ano de trabalho, né, trazendo aquela última dica, respondendo aquela última questão, relembrando os alunos os pontos, os conteúdos mais importantes que eles devem levar para o dia da prova. Então, sim, eu aconselho porque, às vezes, o professor faz comentários e esses comentários estão no dia da prova lá. E aí o aluno se sente bem porque ele ainda está naquela vibe da revisão. E tipo, um momento mais descontraído, com certeza, né? Para quebrar um pouco, né? Pronto, para quebrar um pouco aquele momento de tensão que está todo mundo vivendo. Mas até quando a gente tem que estudar? É mito ou verdade? Ó, chegou no dia da prova, ninguém pega em estudo, ou então é importante dar aquela revisada? Bom, o ideal é que no sábado o aluno descanse. Por quê? Você tem que entender que a prova do Enem ela é uma maratona física e mental. Então, se você estiver mentalmente cansado, porque passou o sábado fazendo leituras, né, você no dia da prova, você não vai ter, digamos assim, gás para fazer a leitura e interpretação de uma questão, porque você está cansado. Então, é importante que a partir de agora, você comece a diminuir o ritmo, né? Agora é trocar quantidade por qualidade. Entendi. E também lembrar que você precisa daquele momento para você. Seja uma academia, seja um futebol, um balé, vá aprender a tocar um violão, vá fazer alguma coisa. O professor já está, né, aqui para ajudar, né, professor? Vá fazer alguma coisa para relaxar, porque no dia da prova você tem que estar psicologicamente e fisicamente tranquilo. E para a gente finalizar, professor, e já agradecendo sua participação aqui, como que a gente consegue, eu sei que é difícil, né, mas gerenciar essa questão de estresse, ansiedade, junto aos alunos, antes da prova, durante a prova, depois da prova, porque é uma constância, né, uma constante. Porque depois da prova, o pessoal, os alunos ficam naquela,
meu Deus, será se deu certo? Será se eu vou conseguir? É, aí tem pressão de pai, pressão de família, é uma coisa complicada. Sim, as demandas hoje relacionadas aos resultados são muito altas, seja da família, seja das escolas, dos amigos, mas eu quero que você entenda o seguinte, cada um tem seu tempo. Né? Cada um tem sua característica. Importante. Então, por exemplo, existem alunos que fazem um primeiro dia, Stefânia, de prova, e pegam, chegam em casa, pegam a prova e guardam na gaveta. Tem aluno que é assim. Uhum. Mas tem aluno que ele já vai no carro já procurando saber quais foram as que ele acertou. Errou, que ele acertou. Então, cada um tem uma característica. Uhum. O primeiro ponto é descobrir quais são as suas características. A partir daí você trabalha. Hoje as escolas elas têm psicólogos acompanhando, elas têm atividades extra-classe que buscam justamente relaxar o aluno. As escolas hoje têm aulas do saco cheio, né? Que levam alunos para outros lugares, para eles relaxarem, para eles brincarem, justamente para quê? Porque não é só ali a sala de aula, não é só aquilo. Por quê? Porque tem aluno que precisa desses outros, digamos assim, outros afagos, para que eles possam baixar a adrenalina e no dia da prova estar tranquilo para conseguir ter um bom resultado. Isso mesmo. E o seu momento vai chegar. Tenha calma, paciência, né, que vai dar certo. Com certeza. Não é, professor? Bom, eu quero lhe agradecer, professor Mário Jorge, pela sua participação aqui junto com a gente, tá bom? É, depois a gente vai falar mais, porque a gente está ainda dando, começando agora, né? Agora que está dando start. Daqui para frente... Ser uma corrida aí, então a gente ainda vai se falar um bocado. Trazendo mais dicas e informações aí para os nossos alunos, para os pais dos alunos também, que sim, é importante também a gente estar junto com, levando essa informação.